Todas e todos meus amigos, o que nós vamos ver agora é o registro de tudo que fizemos no momento de pandemia. No momento onde as pessoas estavam sofrendo e morrendo por falta de ar, nós estávamos falando e discutindo, trocando ideias tecnicamente sobre como colocar ar em quase 6 metros de tubos. E falamos isso por bastante tempo, todos os dias, durante 2 horas e meia aproximadamente, nesse momento da pandemia. A maior ambição ao começar essas lives era tirar os jovens de uma situação onde eles não sabiam o que fazer naquele momento, com todas as orquestras fechadas, etc. Eles não sabiam o que fazer, a ambição era fazer com que eles tocassem, com que eles fizessem aquecimento, ou seja, que nos reuníssemos para falar de trompa. A primeira live teve alguns alunos meus e de um outro professor, o Nadabe Tomás, e que reuniu aproximadamente ali entre 20 alunos, mais ou menos. E seguiram as lives, num total de 94 lives. O verbo não é selecionar, nem destacar, pois todos esses momentos foram de grande importância para todos e todos os participantes foram fundamentais para a troca de experiência. Portanto, colocamos aqui algumas participações. A qualidade de conteúdo esteve presente em cada momento. Única mulher do naipe na Filarmônica de Berlim, Sarah Willis contou sua experiência e encorajou as mulheres a fazer o melhor possível neste mundo histórica e culturalmente masculino. A Sarah mostrou sua grande afeição pela América Latina e motivou a comunidade latina de trompistas. The teacher at school said, "We have a French horn, but only boys play that instrument." So of course I said, "I want to try it." I played the horn. Literally my first notes, I fell in love with this instrument because we all play the horn because we love the sound, right? Well, that's what happened in my very first lesson. So that's the story of why I started to play the horn. After that, I became a little bit lonely in the school because everyone thought I was strange. I wanted to practice the horn all the time. The other girls were doing hair and makeup and boys. I just wanted to play the horn. I did hair and makeup and boys later. I'm just scrolling right now and I see so many faces. Hi to the second page. Oh my goodness. There's so many Carlos, Enrique, no, hello. I see so many people I recognize and the names and Camila, Jorge, Ursula, Juan, and I'm going backwards and forwards. And here I have Radegundis on the third page. Hi. Oh my goodness. I'm so happy you're all here. Wave so I can see you. Ah, there, I can see. I never experienced anything negative about that. I've never felt different. My colleagues have always been very welcoming and I think they're happy to have a girl because I clean up the horn room sometimes. That's very stereotyped, I'm sorry. But really, I must say, as a female horn player, I have never experienced this prejudice, except at the beginning when my teacher said the horn is for boys. That was the first time.
So since then, I've never had the feeling I couldn't do something because I was a girl. I think the teachers are very, they have a big responsibility to help the girls, even today, although it's much better, but to help the girls to believe that they can. Because this was something, brass playing was a boy's thing, was a guy's thing. And some of the teachers I experienced along the way, not ones I studied with, but I watched them, they didn't, they believed the girls could be good, but they didn't believe they could be Esse é o calor latino-americano. André Ficarelli, primeiro trompa do Teatro Municipal de São Paulo desde 2001, tem lidado com a música, a trompa e a sua vida pessoal de um ponto de vista diferente do que tinha antes. Um acidente auditivo fez perder 45% da sua audição. Alguns timbres e frequências desapareceram e a intensidade do que ouvia diminuiu. Ele se reinventou, lutou para reencontrar o equilíbrio e conseguir tocar novamente. Quando a gente fala sobre alguém perder a audição, a gente acredita que, bom, está ouvindo tudo com menos som, ouvindo mais baixo. Isso também acontece, mas o que houve foi que eu perdi uma faixa de frequência. Ela simplesmente foi apagada. Todos os sons têm todas as frequências contidas. Como eu perdi essa faixa de frequência, dependendo do timbre, dependendo do instrumento, ou eu não escuto a nota ou eu escuto o harmônico. Me bateu um desespero, obviamente, porque tocava trompa desde os 10 anos de idade, me preparei para ser trompista a vida toda, e o dia que não pudesse tocar mais trompa, ainda assim trabalharia com isso. Mas de repente me vi tudo abreviado, obrigado a se reinventar de repente, no meio do caminho. Mas eu queria saber, por trás de tudo isso, como é que fica no seu estudo e no seu trabalho, na sua execução, na sua performance, o quesito prazer? O prazer mudou de lugar. O prazer de... Virou o prazer de conseguir fazer isso, fazer parte, conseguir... com o passar do tempo, me acostumar com isso, de você tocar, achar que fez bem, não tenho certeza, mas conseguir perceber à sua volta que ninguém está incomodado, ou seja, está tudo certo, está tudo funcionando como deveria funcionar. Então, existe aí um grande prazer. O hoje presidente da ITS, o professor Radegundis Tavares é um dos responsáveis diretos por difundir a trompa no Nordeste brasileiro e unir os trompistas do Brasil através de iniciativas cruciais como a criação de uma Associação Nacional de Trompistas, a ATB, Associação de Trompistas do Brasil. Maior benefício, eu diria, desse eu já poderíamos chamar de instituição, né? Essa instituição que vocês criaram, que é o Latinoamericahorns, é justamente isso, juntar as pessoas e compartilhar conhecimento, né? E isso acho que não tem preço em muitos lugares e, curiosamente, especialmente nos países de primeiro mundo, se paga caro por isso, né? E aqui, todos nós que temos uma realidade, eu acredito, muito parecida, né, de difícil acesso a muita coisa, podemos usufruir muito, né, de tudo isso que vocês têm produzido, todo esse material. Então, parabéns pela iniciativa e não só por isso, mas, para além disso, como uma consequência, nós, trompistas latino-americanos, temos sido também mais reconhecidos, né, por essa instituição que foi criada, a nossa música, como a gente faz para tocar trompa. E, recentemente, eu recebi teve duas situações. Uma é uma australiana que estava fazendo uma pesquisa sobre esse movimento. Nesse caso, ela focou no Brasil, mas acho que reflete o que a gente está vivendo na América Latina agora. E ela fez uma entrevista comigo sobre tudo isso. E uma fala dela me chamou a atenção, que ela disse assim, porque vocês aí na América Latina
tem uma prática consolidada, né? E vocês mostraram isso para o mundo, dentro do universo da trompa. Então, uma pessoa que não tem nada a ver com o nosso círculo, ela já está tendo essa impressão. E, recentemente, alguém da IHS, lá dentro da diretoria, também fizeram um comentário, né? Essa pessoa fez um comentário nesse sentido. Então, é muito importante isso para a gente, né? Como identidade. Concurso Infanto-Juvenil, Ornella Talarita. No nosso concurso Infanto-Juvenil, Ornella Talarita obteve a primeira colocação, abrindo as portas para que esta jovem talentosa pudesse alçar outros voos e ter grandes experiências, como, por exemplo, estudar com a professora Nuri Guarnaschelli na Brass Academy Alicante. Mi nombre es Ornella Talarita, tengo 16 años, empecé a estudiar el corno desde chica, a los 12 años con mi papá, que me dio la iniciativa y mi primera boquilla, que actualmente sigue siendo mi profe. Bueno, quería contarles que dentro de lo malo que hubo en la pandemia del año pasado, hubieron cosas que pude rescatar, como formar parte del grupo Latinoamericahorns, que es un grupo genial y hay muchos buenos cornistas, y esa posibilidad online me hizo conocer a grandes maestros, entre ellos David Cooper, sonista de Chicago, que aún sigo tomando clases con él. También gracias a esto tuve la oportunidad de participar en varias audiciones donde conocí a la queridísima Nuri Guarnaschelli, donde tomé una primera clase y donde pude conocerla. Y en un periodo muy corto de tiempo llegué a obtener una beca de una fundación que paga los estudios durante 3 meses en la Brass Academy, que es donde da clases Nuri. Formado por mujeres trompistas de diversos estados do Brasil, o octeto feminino foi um projeto inteiramente pensado, planejado e posto em prática durante o período do isolamento social. Que começou há pouco tempo, mas já está fazendo bastante barulho, né? E a gente está muito feliz que com essa uma das produções aí que vão ficar, né, dessa pandemia, que vão ficar para sempre, se Deus quiser aí fazer uma revolução aí na Latinoamérica, no Brasil e Latinoamérica. No início desse ano, né, já muito empolgada com o encontro de trompas que ia acontecer em BH, que estava sendo organizado pela Alma e pela Priscila, né? Então eu pensei assim, poxa, eu acho que a gente deveria pensar em formar um grupo feminino para tocar no encontro, porque isso nunca aconteceu, né? Seria alguma coisa, uma iniciativa inédita e seria muito legal. Então, eu comecei a bolar isso, meio que só pensando mesmo, não tinha feito nada em relação a isso ainda. E pensei que a gente poderia se apresentar no encontro, talvez no encerramento, uma coisa assim, pegar as partes individuais, estudar e chegar lá, se encontrar, ensaiar e fazer alguma coisa, só como um pontapé inicial. Mas aí veio a pandemia e isolamento social, ficou tudo muito incerto e a gente não tinha como confirmar se poderia acontecer o evento ou não. E aí meio que a minha ideia ficou meio que... Coloquei meio na gaveta, assim, e já tinha quase desistido. Mas aí eu vi que os movimentos de gravações estavam acontecendo muito forte, né, agora. Aí eu pensei, ah, então vou mandar uma mensagem para todas individualmente, vou pensar assim os nomes, vou mandar uma mensagem, vou ver se a maioria topa. Meio que cada uma achou uma função por si só e começou a funcionar muito bem. E aí a gente fez o primeiro projeto, várias tentativas, né? Não sabia se gravava áudio, se gravava vídeo, se gravava com as coisas aparecendo na campana, se gravava com porta aberta, fechada, uma loucura, assim, porque é muito novo para todo mundo, né? Para mim foi uma grande surpresa, né? Porque nós somos trompistas, eu e Priscila, talvez as mais velhas do grupo de uma outra geração, né? E então a gente não tinha essa quantidade de meninas tocando trompa interessadas, né? Então para a gente foi uma grande alegria ver que nós podíamos funcionar dessa maneira. Porque acho que até antes da pandemia, né, como a Paulinha falou, a ideia era nos juntarmos presencialmente. Então, esse era o formato.
E, de repente, a pandemia trouxe um novo paradigma e nós conseguimos entender que esse outro formato também é possível. Eu falo com as meninas que a gente tem buscado a cada vídeo ter mais excelência no que a gente faz, né? É um formato diferente, é uma forma totalmente diferente, que a gente sonha ainda em poder estarmos juntas, mas pela logística, cada uma está num canto do Brasil, né? Acho que se isso acontecer uma vez por ano, a gente vai fazer muitos brindes. É uma coisa que, tipo, aconteceu. E eu, claro, eu vou contribuir, porque é importante, né, essa troca de experiência, nem a gente se apoiar, né? Porque cada uma, é raro a gente ter companheira mulher nos nossos naipes, né? Então, aí eu tava assim, vamos lá, vamos na feira, vai dar certo, assim. Porque o mais importante é realmente a gente ter essa, como que fala, não é confraria, é sororia, seria, não sei como se como que se é, diz, Paula? Né? Mas essa irmandade, né, de sororidade. Ainda a gente tá aprendendo um monte de coisa, às vezes a gente fica até tarde da noite, tipo, reassistindo os vídeos, pensando, ah, acho que pode melhorar nisso, pode gravar assim, pode mudar um pouquinho o cenário e tal. Pro primeiro vídeo, teve o terceiro movimento da peça, eu tive que gravar de novo e tal, porque não tinha dado certo, tinha rolado. Eu cheguei a gravar, acho que eram 26 vezes, eu tive que ouvir 26 vezes eu mesma. Então, foi assim, sabe? Uma experiência. Mas gostou do que ouviu? Gostou do que ouviu? Sim, o que a gente... É um crescimento assim, que eu não imaginava ter esse ano. Conseguir um horário para gravar realmente é difícil. E ainda preparar esse repertório e depois silêncio para gravar. Eu já fico estressadíssima quando eu vou gravar. Porque eu digo, eu não quero barulho, fiquem no quarto. É o que a gente fala, né? Vou falar uma coisa baixinho aqui, mas às vezes o marido dá mais trabalho que as crianças. Ah. Às vezes a gente tem que gravar para um festival e eu não tinha esse cuidado de escolher um melhor fundo, escolher a melhor roupa, se tinha parede atrás de mim, se não tinha, a gente só gravava. E isso deturpa muito o som, né? Então eu acho que todo esse processo, eu não digo nem só em relação ao nosso grupo, né? Porque muita gente está gravando. Mas a gente está descobrindo formas de buscar a melhor qualidade de som do instrumento para que soe realmente real, né? Como se fosse ao vivo. E, ou seja, esse negócio... Nunca me preocupei, por exemplo, de ter um metro de distância do instrumento para trás, para o lado. Eu estava olhando meus vídeos antigos. Às vezes eu gravava com a campana na parede. E isso muda demais o som. Então, eu acho que toda essa descoberta vai ser uma nova era aí para o mundo musical. Inspirada pelo que fazia nossa comunidade no Coronahorns, a fagotista Bruna Bonfim decidiu fazer a diferença e unir sua comunidade de instrumentistas. Logo contou com o apoio de muitos fagotistas e assim nasceu o Corona Bassons, uma das maiores mobilizações no mundo das palhetas duplas. E eu ainda perguntei para ele, Israel, eu pensei em fazer a versão fagotística do Corona Horns, eu pensei em criar o Corona Bassons. Ele falou, sensacional, muito legal, faça sim, faça, dou maior força. Nas primeiras semanas ele estava me ajudando ainda fazendo as lives aqui com vocês. Eu quase todos os dias ligava para ele para tirar dúvidas. Luiz Garcia é uma referência na música de concerto e também um dos maiores incentivadores do nosso movimento. Participou assiduamente como convidado, ouvinte e colaborador. Influenciou e influencia várias gerações de trompistas da América Latina. A primeira coisa que tenho que pensar e que intento trabalhar é o aire. Sem aire não podemos tocar bem. É um instrumento que necessita uma quantidade muito grande, relativamente muito grande de aire. Não é como uma flautista, uma flauta dulce, ou como também um cantante. Aunque todos debíamos imitar los cantantes, la cantidad de aire que un cantante necesita para cantar es menor,
es mucho menos que la cantidad de aire que nosotros necesitamos para tocar el instrumento. Entonces, cuando uno empieza a imitar el cantante, no queréis respecto a lo que acerca del aire, la cantidad de aire, es un problema. Porque empezamos a respirar, a utilizar muy, muy poco aire. Entonces, el abordaje como un cantante respira es fantástico, pero la cantidad para nosotros es muy poco, demasiado poco aire. Solista da Chicago Symphony Orchestra nos deu sim uma aula de trompa, mas principalmente de vida. Music is such a gift because it brings us all together, but it also reaches where words end. Thank you so much to everyone who's hosted this and to been a part of this conversation. I just want to express to you that we're on the same road together, right? This is one broad highway and we're all on it. We're on the same journey. We're all on the same path. Some of us are a little further down the road than others. And just remember that every day, it's just a little bit of progress towards our goal, right? You have heard from my story that I came from, nothing big up to where I am today. And it's just tiny bits of progress. Progress, not perfection, just daily progress. And, just enjoy that that music and that learning and keep giving back, right? And I think, I think we're all on the same road and we're all here walking it together. And, just know that, like, I've been wherever you guys have been, and I've been there too. And I'm so grateful that I get to share my experiences and my journey with you. And I hope this helps everyone. I hope everyone can kind of take a little something from it and just know that it's just a lot of hard work and a lot of dedication. Um reencontro emocionante de Gustavo Constella com seu mestre, Gordon Campbell, depois de quase 25 anos sem contato. Tuvimos uma suerte muito grande em Uruguai, que foi a presença de um professor que se chama Gordon Campbell, que não sei que é de sua vida, depois Maurício me contará. E ele, eu acho que foi a pessoa que terminó de abrir mi cabeza y de demostrarme cuál era el camino de visualizar y de poder trabajar con la trompa. Gordon Campbell. Gordon Campbell. Que hace años que lo vengo buscando y está ahí en la foto. No puedo creer ese tipo ahí. No lo puedo creer. ¿Cómo estamos? ¿Cómo estás? Me acabas de avisar que estás hoy. ¡Wow! Esto me pagó el día. ¡Qué gusto y sorpresa! Bueno, está. Decime cómo te ubico luego, después de esto, porque he intentado años ubicarte y nunca pude. Él fue la persona que yo le estaba hablando al principio de la conversa sobre quién había hecho de mí eso que pude lograr en la vida. Es la persona que está acá en el cuadro, ahí en ese rincón. Que después espero no te vayas, a ver si podemos mantener el contacto, porque no te he ido buscando muchas veces y no pude encontrarte. Ah, y te veo acá en este Coronahorns, increíble. Há 53 anos ele deixou os Estados Unidos e foi para Lima, onde desenvolveu uma vida artística e pedagógica incrível. Foi professor de muitos e, além de excelente professor, um grande mentor e um pai para seus alunos. Las dos cosas se complementan, ¿no? Trabajar mucho, pero siempre con mucho feeling. Después puedo, es en inglés, ¿no? Feeling, sentimiento, creo que es, ¿no? Y alegría también, y puede haber tristeza también. En este momento hay que recordar a todos los que están enfermos y que han muerto. A veces pienso en las guerras, ¿no? Y uno sufre. Radovan dijo, su papá ha pasado varias guerras. Mi papá también fue a la guerra. Y la música es para esto también. Ahora puedes tocar para calidad. Pero después si tocan con siete Mozart. Bam, ba, di, da, da, di, da, di, da, tam, tam, tam.
Esto no es un estudio. Tiene que tener lenguaje. Cuando yo hablo, hablo con expresión. ¿O a ustedes les gusta que el profesor les hable así en la clase? ¿Entienden lo que estoy hablando ahora? Él nació en una familia musical holandesa. O avô tocava flugel y o irmão trompete. Will Sanders, ou Will, como gosta de ser chamado, como um bom pedagogo, explica como ninguém detalhes da fisiologia e da técnica trompística. Em 86, eu comecei a tocar 52 diferentes óperas em um ano. Essa foi bastante dura. Foi tudo o repertório do Wagner, tudo de Richard Strauss, tudo de Puccini, tudo de Mozart, tudo que teve. Essa foi um ano duro, mas também e nunca, essa foi a melhor escola que teve, né? Ópera, tocar ópera é a melhor escola que tem. O mais importante de tudo é pensar sempre positivo. Quando acontece negativa coisas, buscar de negativo ao positivo dessa. Por que acontece essa? Ok, vamos para frente. Sempre pensa para frente. Quando você pensa para trás, não funciona uma trompa, não funciona a vida, né? Então, essa passão da música é mais importante. Mais pelo instrumento que você toca, né? O trompa é nossa vida, é nossa alma. E espera, nós veremos nesta nossa jornada musical aqui em Brasil ou Latinoamérica. O meu coração é com vocês. É com vocês. E te amo muito. E trompa vai para frente. E cuidado, né, com essa coisa aqui. Primeira trompa da orquestra do Maggio Fiorentino, Luca Benucci é o idealizador do Italian Brass Week e conseguiu organizar com muito sucesso o seu evento mesmo durante a pandemia. Toda a gente pensa, ok, vou respirar assim, 1, 2, 3, bueno, fantástico. Tem de pensar outras coisas, tem de pensar que a música, o pensiero, sempre antes. Siempre antes la música. Cuando la música empieza, es ya música, ya un pensiero. Tiene de construir un pensiero antes la nota, antes la nota. La música tiene de haber una storyboard. Si tú no amas la música, tú no amas la trompa, tú no amas tú mismo, la gente que te escucha, no se puede hacer esto mestier. Es un mestiere muy, muy, tú lo sabes, todo el día tiene de practicar, todo el día tiene de hacer escalas, de hacer arpegios. Es un trabajo muy, muy difícil, pero también te dona muchas cosas si tú lo haces con pasión y amor. La situación mundial está para todos muy, muy triste, pero tenemos de pensar positivo, tenemos de pensar que vamos haciendo cosas por el futuro. No se puede estar en casa y pensar como tú haces este programa, Coronas, Horns. Todo el mundo tiene que pensar, hacemos cosas unidos. Schwab es el trompista checo más brasileiro de todos los tiempos. Radicado en el Brasil há más de 50 años, es de aquellas personas que protagonizan los momentos de la vida y nos rendem grandes historias, boas gargalhadas y, principalmente, grandes ensinamentos. A história da composição para a trompa no Brasil começa com ele. Gratidão, Schwab. Eu nasci em 38, foi o ano que começou a Segunda Guerra Mundial, e com 7 anos, 45, terminou. Eu tinha 7 anos de idade e já tinha alguma experiência, né? Não muito boa, bastante negativa, porque a gente tinha que correr toda hora para subsolo, porque era bombardeio aí, bombardeio ali, aquelas coisas de, né? Quando terminou, também tinha esse problema, que a gente morava pertinho de campo de concentração, e a garotada, né, 7 anos, curiosos, fomos até lá. Essas lembranças não vou contar para vocês, que ficam na minha cabeça muito guardada, bem guardada, sem contar, porque foram horrores. E aí foi, agora, como que eu cheguei, de repente, para ser músico? Meu pai era amador músico, tocava clarineta, saxofone, ia mais assim nos bailes e fim de semana.
E ele resolveu para eu estudar esse violino. Então, me botaram violino na mão, mas ele era muito exigente, muito forte, e aí brigava com minha mãe. A mãe, no final, venceu. E aí eu fui transferido estudar a violino com meu avô, que era um antigo professor de musicista da Banda Imperial em Viena, aposentado. Javier Bonner é mundialmente conhecido por seu trabalho como solista e por diversas gravações de altíssimo nível performático. Javier é um grande especialista no ensino e performance da trompa natural e membro estável da Orquestra Nacional da Espanha. É realmente incrível o que ha produzido este hecho, ¿no? No hay mal que por bien no venga, dicen, ¿no? Entonces, bueno, esta pandemia ha provocado cosas tan buenas como esta, ¿no? Cantidad de gente unida, cantidad de gente compartiendo cosas, cantidad de gente que se conoce pero que no se ve nunca. Ahora nos vemos aquí más o menos continuamente. La técnica del coro natural es una técnica muy exigente, lo cual hace que cuando la trasladas al coro moderno, no diré que parece fácil, pero hay muchas cosas en el coro natural que nos obligan a reutilizar técnicas que se habían perdido con las ventajas que tiene el coro moderno. Y finalmente, la cosa para mí más importante del coro natural es que en el coro natural tú tienes que cantar lo que tienes. Es decir, el coro moderno, con toda su belleza, tenemos, como todos los instrumentos, tenemos los cilindros y más o menos las cosas están en su sitio. El coro natural, o tú le dices lo que quieres, o tú le cantas, en el sentido figurado, le estás diciendo exactamente qué quieres, o aquello no suena. Entonces, es todo un proceso que te cautiva, que te enamora, y hace que, al final, el coro natural es tu voz. Es, para mí es como más que el coro todavía. Cuando tienes un coro natural en las manos, no tienes nada. No digo que sea, hay que hacerlo así. Pero hay que ser un músico informado. Y luego elegir. Uno puede elegir, no, yo prefiero tocarlo de esta forma, yo prefiero tocarlo con el sonido más grande, prefiero más legato, pero para elegir hay que conocer. Él tiene uno de los más bellos sons de trompa del mundo. Radovan es una referencia, un artista completo, siempre mostrando mucha seguridad y serenidad en los palcos. Entonces, el camino hasta exactitud probablemente es indirecto, ¿no? Buscando una atmósfera, siguiendo una imagen, creo que se llega más directo a la exactitud que estamos buscando que solo con el trabajo técnico, que claro, necesitamos también. Yo todavía estudio el libro de Philip Vargas, ¿no? La página 69 para tocar bien cada nota y cambiando dinámicas y todo. Entonces, esto se presume que hacemos nuestro trabajo técnico. São herdeiros de um legado musical que foi perpetuado por esta grande e maravilhosa família de trompistas venezuelanos. Los Aragones somam mais de uma dúzia de trompistas, todos excelentes. Para mim, ha sido uma bendição poder lograr que todos, a família, começando, bueno, eu fui o que inicié el estudio del corno. Después probé a Andrés Eloy, después probé a Ulises, y así nos fuimos incorporando todos uno a uno en forma de cadena. Y no ha parado, porque bueno, a la vista ustedes ven, más pequeñito, tiene 11 años, Víctor Albeniz, y después, y la hermanita de él, Victoria, también quiere estudiar corno. O sea que es algo que llevamos en la sangre, y bueno, nos hace sentir muy, muy feliz porque es una bendición tener todo esto. Poder haber tocado una sinfonía de Mahler, como la primera de Mahler, con toda la familia, fue algo que, como dice Zuncual, el maestro Zuncual, director, esto nada más lo logra Dios, porque
él no había visto nada semejante o nunca había visto a alguien haciendo esa obra con tantos mismos miembros de una familia del mismo instrumento haciendo esta obra y que para mí es lo que más me ha marcado en toda mi vida. Tivemos también la participación especial de la matriarca Fanny Cherón. Me siento orgullosa de ustedes, me siento súper feliz. Igual con Rafaelito, que aproveche su tiempo y sople bastante, ¿no, mío? Le estoy viendo de aquí. A Lenín, mi nieto, Andrés, mi hijo. Bueno, muy dichosa de tener esta oportunidad de verlos a todos ahí. A una pregunta. Sigan soplando, sigan soplando y entre más soplen, más. Quiero verlos pronto a todos por acá, ¿oye, pronto, mi amor? Pronto nos veremos, mami. Los quiero mucho. Sí, así es. Amén, abuelita. Bravísimo. Bravísimo. Entonces, chao a todos. Saludos. Una feliz tarde para todos. Los quiero mucho. Muchas bendiciones para muchas todos. Muchas gracias. Trompista, professor e maestro, Gordo Campbell tem influenciado e inspirado muitos músicos latino-americanos. Conosco, ele compartilhou diversas experiências. Ha sido como um padre para mim. Em um momento eu cheguei a querer deixar tudo isto e ele falou comigo tanto e eu dije não. Ele me salvou de muitas coisas quando morreu meu padre, ou seja, fue increíble, increíble. Únicamente tengo amor para él. Ay, Johnny, muchas gracias tus palabras. Y estoy muy emocionado con esta reunión. Y bueno, los diferentes momentos de esos agradecimientos, yo digo, bueno, ¿quién es la persona que hizo eso? Pero... pero sí, estoy muy feliz que me ha invitado. O trompista português Matosinhos nos presenteou com sua alegria e inteligência musical, nos mostrando todos os seus estudos e pesquisas sobre o nosso instrumento. Ele nos mostra que tudo é válido para dominar a trompa. Nosso instrumento indomável. Sem dúvida, com toda a pandemia, os trompistas terem que estar isolados em casa, terem a companhia várias vezes por semana de trompistas de todo o mundo, é algo, sem dúvida, notável. E se consegue organizar estas palestras numa altura tão difícil, certamente ficará a semente para o futuro, quando estivermos todos bastante mais saudáveis. Eu costumo dizer que a trompa é como uma fera, um animal feroz. Por vezes eu venço, por vezes ela vence. Mas todos os dias temos que domesticar, domesticar a trompa. Nunca vamos dominar a trompa. No momento em que estivermos demasiado confiantes, a onça ataca, não é? Ataca. A trompa ataca. Nós temos que atacar. Nós é que temos que atacar. Não podemos deixar que a trompa ataque. Inácio Garcia diz que a melhor maneira de ser um bom professor é ser um bom pai, capaz de ensinar sem egoísmo. Para ele, os trompistas latino-americanos não sentem um conflito quando tocam músicas diversas. Têm flexibilidade e se adaptam quase naturalmente, colocando-se a serviço da música. Essa é a escola latino-americana de trompa. Em um momento em que não há nada, podemos realmente saber o que é o que nos conviene, o que é o que não nos conviene, e esperemos que, quando passe tudo isto, sirva como uma maneira de abrir uma ventana, uma porta, por onde temos um futuro muito melhor de lo que estávamos vendo agora. Creo que eso es lo más positivo de todo dentro de lo malo. Ahora, ¿cómo comencé yo con la trompa o con el corno? Yo creo que fue gracias a mi madre, que ella siempre escuchaba música clásica en casa
y cuando yo ya era un bebé todavía, y sonaba algún corno por ahí, en algún solo, dice ella que yo dejaba de jugar y levantaba la cabeza y miraba, y que siempre me llamó la atención el sonido de la trompa. Ya, la Quinta Tchaikovsky o Beethoven, la Sinfonía de Beethoven, todavía me acuerdo de una caja negra de la Filarmónica Berlín con Karajan, y a mí me encantaba cuando llegaba el trío de la Heroica o algunos solos, el solo de la novena también, y muy pequeñito ya me gustaba. Y mi familia son todos músicos, todos mis hermanos son o eran músicos, y mi hermana que toca violín y que es mi madrina, llegó un día a casa con su nuevo novio, y tenían concierto por la tarde, y preguntó si podía estudiar un poco, era músico también, y era trompista. Entonces ahí yo abrí la puerta, dije, ¡guau! Y eso, ahí estaba la trompa por primera vez en mi casa, y yo dije, yo quiero eso para siempre. Sí. O nosso coletivo contou com apoios muito importantes, especialmente durante os concursos que promoveu. Estiveram conosco a MB Cases, a Sara Vientos, a Engelmann Bocais e a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. O empresário Marcos Bona, da MB Cases, é um dos maiores apoiadores de todos os encontros voltados para a música. Ele também é trompista e é o único outro latino-americano agraciado com o prêmio Giovanni Punto por sua colaboração para o mundo da trompa. Quando veio a pandemia, como a gente tinha alguns pedidos ainda bem, 3 meses na frente, e alguns clientes só que postergaram esse pedido para depois, porque também a loja deles fechou completamente, né? Então deu para dividir isso aí, por exemplo, o nosso pedido de prazo de entrega agora diminuiu para um mês e meio. É o máximo que aconteceu, né? Então, a gente está se aguentando lá, tentando manter os 80 funcionários que nós temos. Os números falam por si solos do alcance e do trabalho que hemos llevado a cabo em Coronahorns até o dia de hoje, com 82 invitados especiales, 64 transmissões em vivo e suas respectivas reproduções posteriores no Facebook. Tenemos 2.488 seguidores en Facebook y 695 en el Instagram. Los dos grupos de WhatsApp, uno en español y otro en portugués, actualmente con un total de 478 integrantes. Y ni hablar de aquella vez cuando la sala de Zoom, con una capacidad de 300 participantes, no se daba abasto con todos los que aún querían ser parte de la entrevista con la gran Sara Willis. La alegría colorida y singular que nos identifica también la hemos podido imprimir cálidamente en cada encuentro, por lo que de algún modo podemos decir que nos sentimos en casa. Y eso ha sido una imagen grata que la mayoría de nuestros se han llevado en sus memorias. La espontaneidad y ocurrencias también han sido parte de la chispa que mantiene nuestro ambiente cornístico con aire latino, sin importar las barreras del idioma. De igual modo, fuimos pioneros al propiciar la primera charla de mujeres cornistas latinoamericanas, con casi un centenar de inscritas del Brasil, Venezuela, Chile, Argentina, Colombia, Bolivia, Ecuador, Perú, Costa Rica, Guatemala, El Salvador, Paraguay, Panamá, Puerto Rico, España, Estados Unidos y Canadá. Ahora, el sueño de conectarnos con una comunidad latinoamericana de cornistas finalmente se ve realizado en este proyecto que avanza con miras a seguir creciendo de manera consolidada y gracias al esfuerzo de todos. Latinoamericahorns é um projeto coletivo. Foram centenas de músicos e professores compartilhando conhecimento e ajudando trompistas de todas as idades a dar um novo sentido ao isolamento social. Graças a uma equipe de trompistas voluntários que não mediu esforços e doou seu tempo, obtivemos esse resultado. Inventamos de tudo para colocar os jovens em movimento. Radegundis Tavares, Evandro Neves, Marcelo das Virgens, Paula Guimarães, Lavero Cornista, Nadabe Tomás e Davi Brito foram integrantes dos primórdios da equipe. Sem eles, teria sido impossível iniciar o projeto.
obrigado a cada um de vocês. Hoje, a equipe é formada por Gleice Priscila Viana, Jorge Montoya, Gabriella Ibarra, César Almada, Fábio Fletcher, Christian Penha e Eric De Leon. E pretendemos seguir conectando os trompistas latino-americanos no mundo. Graças a todos, estamos aqui. Como trompista tem muito a ver com a trajetória que nós percebemos nessas mais de 90 lives que fizemos, é que eu faço parte de um montante de músicos latino-americanos. Eu comecei a tocar com 21 anos de idade, dentro da condição do nosso continente, que não é a cultura, nossa cultura, a música erudita. Então, a música veio para mim, dentro das condições que eu tive, com 21 anos de idade, né? Então, para começar a falar assim, para dizer que a minha história me trouxe até Porto Alegre, né? Até a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, depois de aproximadamente 20 anos de carreira. Tem toda uma estrutura por trás que não veio da minha família, que veio do meu professor, o Oséias Arantes, que eu costumo dizer que foi um pai sor, né, que me trouxe esse mundo da música erudita, esse mundo que é de como se comportar num ambiente que não era natural para mim e que a gente vê que não é natural para muitas pessoas dentro do nosso continente, né, como eu já havia citado. Nossa vida realmente mudou durante o primeiro ano do Coronahorns, ainda não Latinoamericahorns, porque os nossos horários eram guiados pelas lives, eram guiados pelas reuniões do grupo, da equipe, né, como é chamado, da mesa, e depois, no dia seguinte, era um aquece antes com o entrevistado, então o nosso café da manhã tinha que estar no horário do entrevistado, onde quer que ele estivesse. Nossos almoços eram definidos por estar acabando a live, e esses foram os nossos meses de Coronahorns, mas eu fui muito feliz e sou muito feliz por ter participado de alguma forma do projeto do Israel, porque eu entendo que a música muda vidas de verdade. A vida dele foi tocada e mudada pela música, a vida dos alunos dele é tocada e mudada pela música todos os dias. A gente vê mudanças de atitude, mudanças de comportamento, modos de encarar a vida, orgulho de si próprio, que eu achei que não podia parar. Portanto, a gente se adequou e aqui estamos. E me senti muito emocionada, porque foram histórias marcantes que, quem sabe, por aquele momento estar acontecendo, foi possível tê-las. Não sei se hoje as entrevistas teriam o mesmo tom, não sei se aquela vontade de se contar para os outros teria a mesma forma, porque era um momento em que era necessário
dar força um para o outro. E eu acho que eles fizeram isso e participar, ver aquela emoção, ver o Israel saindo super entusiasmado e emocionado e aquele pessoal ligando aqui para casa o tempo inteiro. Fulana, fiz isso, fiz o texto para amanhã, vamos lançar, estou fazendo o texto, estou fazendo o resumo do que aconteceu. O que a gente quer, a montagem, o que a gente quer deixar de mensagem? E colher o melhor de cada um em um momento que era muito especial. Eu acho que foi importantíssimo. O trompista da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre e professor da Escola de Música da OSPA, Israel Oliveira, venceu o prêmio Ponto 2021, promovido pela International Horn Society. Ele ganhou com um projeto que reuniu artistas durante a pandemia. Eu quero parabenizar aqui o Latinoamericahorns, em especial a pessoa do Israel Oliveira, que inclusive ganhou o prêmio Ponto, muito em função desse seu trabalho, que aconteceu durante a pandemia, né? Como foi importante a realização dessas lives para que todas as pessoas envolvidas com a trompa, com o instrumento, com a música em si, tivessem a oportunidade de estar em contato com grandes professores, com grandes palestras e poder aproveitar aquele tempo que realmente foram momentos difíceis para se aperfeiçoarem e manterem contato entre si. Mostrar que se pode chegar lá e mostrar que se pode chegar lá sem fazer algo que seja personalíssimo, ou seja, ele não está ali como artista solista, ele não está ali como primeira trompa da orquestra, ele está ali capitaneando um movimento que traz bem para o coletivo. E o Prêmio Ponto, ele nasceu do trabalho para o coletivo. E por isso eu considero importante, porque eu vivo assim também a minha profissão, né? Nós temos profissões diversas, eu sou advogada, ele é musicista, e o Prêmio Ponto mostrou que o que ele faz é tão importante quanto ser o melhor solista na frente de uma orquestra. Eu me senti muito honrado, né? Você imagina você começar uma carreira com 21 anos de idade e aos seus 48 anos de idade, 49 anos, você recebe um prêmio, né, pela hoje a maior organização, que é a ITS, né, que é a International Horn Society, né, e isso foi para mim realmente algo muito, muito importante. Hoje a gente continua com Latinoamericahorns, porém com outro formato, né, que é de continuar, sim, levando conteúdos para todos os latino-americanos espalhados pelo mundo. Nós vamos continuar como um símbolo de resistência para falarmos dos nossos trompistas latinos que estão nas principais orquestras no mundo, para falar dessa nossa característica como trompista. Eu posso dizer como músico, né? Porque é a característica do latino, e essa característica é o que tem levado muitos dos nossos trompistas latino-americanos e outros músicos latinos a ocuparem as principais cadeiras em muitas das orquestras europeias e nos Estados Unidos. Ainda não acabou. O que nós vamos passar agora é um vídeo que resume tudo o que nós vivemos com o coletivo Latinoamericahorns. Acompanhe. Thank you.
a caminar por la cintura cósmica del sur. Piso en la región más vegetal del viento y de la luz. Siento al caminar toda la piel de América en mi piel y anda en mi sangre un río que libera mi voz, su caudal. Sol de alto Perú, rostro Bolivia, estaño y soledad. Un verde Brasil, besa mi Chile pobre.